Aqui comigo tudo ótimo. Sejam todos muito bem-vindos para você que está chegando agora, tá conhecendo o canal agora, seja muito bem-vinda. Venha também fazer parte dessa família da costura criativa. Você está no canal do Ateliê Fios e Pet, um canal que fala sobre costura criativa, pet work, vou ensinar para vocês peças fáceis, práticas, rápidas para você vender, ganhar um dinheirinho extra aí, ou fazer para você, para presentear a família, tá bom? Seja muito bem-vinda. Hoje, pessoal, nós vamos fazer uma peça rápida, simples, mas super vendável, uma graça, tenho certeza que vocês vão amar, tá? E hoje nós vamos trabalhar com esse tecido aqui, olha, um tecido maravilhoso, lá da nossa parceira do canal, a Patchwork Curitiba. Tanto esse quanto esse outro amarelinho aqui de poá, esse aqui eu achei ele maravilhoso, que ele tem mandala, tem cashmere, é super colorido, alegre, pra frente, amei, tá? E você que é inscrito aqui do canal, lá na Petwork Curitiba, você tem 10% de desconto em todo o site, exceto naqueles tecidos que já estejam em promoção, tá bem? Todos os dados da Petwork Curitiba estão aqui na descrição do vídeo, assim como de todos os meus outros parceiros, beleza? O que, que eu fiz aqui, pessoal? Eu cortei um quadrado maior que isso aqui, tá? Eu usei aqui para cortar esse círculo um prato. Deixa eu pegar o prato pra mostrar pra vocês. Peguei esse prato aqui, olha, que era dos meus filhos, que ele tem 26 centímetros de diâmetro, tá? Então você procura alguma coisa aí que tenha 26 centímetros. Pode ser um pouquinho menor, um pouquinho maior. Isso não vai fazer diferença, tá bom? Eu cortei um quadrado maior que isso aqui, fiz uma estruturação nele, olha, com o TNT, aqui eu tô usando TNT cento, 120, tá? Você pode usar até o 80, que dá uma estrutura legal, ou se você quiser, a manta R1 ou a manta R2, mas a finalidade aqui é você chegar num preço final com um custo, Menor para você, tá? Então o TNT é mais barato, é mais em conta. E ele vai ajudar a estruturar essa peça da mesma forma, tá bem? Então eu cortei um quadrado maior do que 26 centímetros de diâmetro. Fiz uma tela C, né? Aqui pela parte de trás dá pra vocês verem melhor. De 4 em 4 centímetros. E aí eu risquei aquele prato, né? Fiz uma costura em cima do risco e cortei ficou desse jeitinho aqui. Fiz isso tanto na parte externa quanto na parte do forro tá? Ó, estão exatamente o mesmo tamanho. Aí depois eu fui, olha, e coloquei essa etiqueta fofíssima que ela é realmente graciosa, olha que graça. Quem faz para mim é também a minha parceira aqui do canal Etiquetas que Se eu não estou enganada, tá, pessoal, esse é o kit costureira, que vem com várias palavras assim, olha, graciosa, carinhosa, formosa. Enfim, várias palavras assim positivas, que é uma gracinha para você poder presentear, né? Quem não gostaria de receber uma peça como essa e você tá dizendo para a pessoa que ela é graciosa? E ela faz também todas as minhas etiquetas, tá? De sintético, de acrílico, de madeira. Eu vou usar também na parte interior a minha etiqueta de cetim, né? Aquela etiqueta bandeirinha que ela também atrás, olha, vem com os meus dados aqui, porque caso a pessoa vá presentear essa peça aqui, já é mais uma porta que se abre para mim, tá? Então, é muito importante tanto a etiqueta externa, né, para levar a sua marca, ou nesse caso aqui, é, pra fazer uma graça, né, no presente, quanto a etiqueta de contatos, tá? Etiquetas Kikabud, super recomendo, e para você que é minha inscrita, tem 5% de desconto, beleza? Os contatos também estão na descrição do vídeo. Dobrei aqui, ó, pra achar o meio. Vou ter aqui, ó, pique com pique. Achei o meio aqui, aí desci aqui 5 centímetros e nesse caso, olha, eu costurei a etiqueta, que eu achei que ia ficar mais graciosa ainda. Mas você também, você que tem balancinho, pode colocar com o rebite, tanto faz, tá? Eu achei que assim ficava com uma cara mais artesanal mesmo, que é o que eu quero, beleza? O que, que a gente vai fazer agora, estando nesse, nesse passo aqui, tá? Nós vamos marcar... A caixinha de leite, que vai ser de 3 centímetros. Deixa eu botar pra cá, porque eu vou riscar é, na parte de dentro, né? para não ter que riscar meu tecido, manchar, nem nada. Vou pegar aqui a minha reguinha. Nós vamos marcar 3 centímetros aqui embaixo, tá? Ó. Três até aqui, subindo Três centímetros e aí nós vamos riscar, e vamos cortar, tá? Tanto dessa parte aqui externa, quanto da parte do forro, vou fazer aqui e aqui, a mesma coisa. Vou cortar, e aqui eu vou fazer a mesma coisa e volto prontinho, pessoal. Vai ficar desse jeito, ó. Cortei assim, quando a gente abre, vai ficar assim, tá? Agora nós vamos colocar o zíper. Eu nem cortei ainda, que é para cortar, né, o suficiente, não ficar desperdiçando material. Deixa sobrar um pouquinho, tá? Que é para passar o cursor e nessa peça eu vou usar dois cursores, que eu acho que fica bem legal você abrir e fechar simultaneamente, tá? Quem precisar, pessoal, de zíper, cursores, Estruturadores como TNT, tenho também parceiro disso, tá? Que é a JJ Fivelas. Também super garanto. É uma loja física em São Paulo e uma loja virtual que envia para todo o Brasil, tá? Super indico, também uma loja confiável. É, e vocês também têm cupom de desconto, tá vendo? Eu só faço parceria quem dá cupom de desconto pra gente. 10% de desconto. O cupom é PET BY CRIS, tudo junto e tudo maiúsculo, tá? Todos os dados, como eu falei, também estão aqui embaixo na descrição do vídeo. O que, que a gente vai fazer? Ó? Deixa sobrar um pouquinho, tá? E vamos passar uma costura aqui, tá? Você vai fazer uma costura na beiradinha primeiro. Não tem necessidade de dar pique. Deixa eu ver aqui o ponto. Não tem necessidade de você dar pique no zíper, tá? Você vem fazendo assim ó devagarinho. E vai, ó. Vai costurando na beiradinha primeiro. Quando a gente botar o forro, aí sim a gente vai colocar, vai costurar, perdão, mais próximo dos dentinhos. Bem tranquilinha, gente, essa peça. É bem iniciante e olha, vende pra caramba. Sempre bom ter uma peça assim no seu ateliê, tá? Não repara só meus cachorros. Agora, ó, a gente solta aqui o nosso zíper e nós vamos costurar aqui do outro lado, da mesma forma, tá? Com o dentinho, olha, para baixo, na frente aqui do tecido. Costurei e vai ficar dessa forma. Agora a gente pega o nosso forro. Nós vamos dobrar ele aqui, ó, no meio. E vai achar o meio aqui dessa parte. Aí vai dar um piquezinho aqui e um piquezinho aqui embaixo também, ó. Tá? Isso vai te facilitar para que ele não fique correndo depois. Aí nós vamos colocar frente com frente, tá? E vamos achar aqui, ó, meio com meio. É bom nessa hora você alfinetar ou então você botar uns clipzinhos, porque o forro ele tende a correr quando você costura assim, dá mais nessa nesse formato assim é, arredondado. Tá? Então eu vou te ensinar um truquezinho aqui agora, ó. Tá vendo? Bateu certinho aqui a caixinha de leite. O que, que a gente vai fazer? Já que ele tem a tendência, né, as garrinhas da máquina, tem tendência a puxar o forro, nós vamos costurar primeiro um lado, depois a gente costura o outro. Porque o normal seria a gente costurar daqui até aqui, né? Se você fizer isso, quando você chegar, teu forro vai estar tá aqui, tá? Então, a gente não vai costurar dessa forma. O que, que a gente vai fazer? Nós vamos costurar do meio para cá e depois a gente costura daqui até o meio. Tá? Bem mais garantido. E agora você vai costurar, olha. Bem mais próximo que você conseguir dois dentinhos do zíper. Quem quiser pode colocar o calcador de zíper, tá? Nessa hora. Ó. Você vem sem puxar o tecido. Deixa a máquina puxar. Ó. Bem melhor. Tá vendo? E mesmo assim, ainda puxou um pouquinho, ó. Tá? E agora você vem e costura o outro lado. Que aí você vai, né? Com os anos, você vai entendendo, poxa, por quê? Você pode também costurar pelo lado da manta, se quiser, tá? Melhor ainda. Que aí não puxa tanto o tecido, ó. Aí aqui eu vou encontrar com a outra costura. Tá? Nós vamos fazer exatamente a mesma coisa do outro lado. Costurei, olha, os dois lados. Agora, por um desses espacinhos aqui da caixinha de leite, nós vamos desvirar a nossa peça. Ó. O TNT, para esse tipo de peça, gente, ele dá uma estrutura excelente. A única diferença é que não fica aquela coisa fofinha, né? Vamos dizer assim, da manta. Só. Mas o resto, em termos de estruturação, nossa, perfeito. Sai muito mais em conta. Quem não tiver TNT, né? E não puder, não quiser comprar lá na JJ, você pode usar também Entretela, tá? Tanto de algodão quanto de papel. Agora aqui, nós vamos rebater a nossa peça. Bota aqui, bem redondinho. E vamos rebater a peça aqui em volta, tá? E aí também vamos aproveitar e passar uma costura, olha, aqui assim, só para prender o forro nessa parte aqui de cima. Pronto, pessoal, ó, já rebati, tá assim, desse jeitinho, tá? Pra gente dar uma forma melhor ainda, nós vamos traçar, olha, uma reta aqui. E vamos fazer uma costura em cima dessa reta, tá? Porque isso vai ajudar a dar mais uma estabilidadezinha, tá? Fazer uma costura daqui até aqui, daqui até aqui. Não esquece que embaixo a linha tem que ser amarela, tá? Pronto, pessoal, ó. É bom que dessa forma o nosso forrinho ele vai ficar preso, tá? O que, que a gente vai fazer agora? Vamos colocar o nosso cursor, tá? Primeira coisa é nós alinharmos, ó. Essa é a linha que dá onde termina o tecido com a outra que tá muito grande, deixa eu cortar um pedaço. Eu gosto de fazer assim: ó, deixar um maior e o outro menor. Eu tenho mais facilidade com isso. E isso aqui, gente, ó, eu vou falar para vocês: é treino, é encarar. Não adianta ter medo, tá? O máximo que vai acontecer, ah, não deu certo, tira e volta de novo. Pronto, tá? Como eu quero botar dois cursores, então, eu vou botar um entrando um por um lado e o outro pelo outro, tá? Se você for botar um só, aí você escolhe aí o lado. Vou botar esse outro aqui e já volto. Ó, pessoal, já tá ficando graciosa, né? Aqui nessa parte que a gente fez aquela costura no meio, ó, vai ajustando, vai apertando ela assim, tá? Que é pra ela pegar esse formato, tá? De meia lua. Agora, ó, vamos abrir um pouquinho aqui, não muito até o final, para não correr o risco de sair, pra gente desvirar a nossa peça, tá? Com cuidado, pra não abrir o zíper todo. A gente precisa trabalhar agora com ela do lado avesso. Assim, segura aqui onde está o zíper pra ele não fugir, tá? Pronto. Pode fechar agora um pouquinho se você quiser. Para não ficar correndo ali o risco, o que, que a gente vai fazer? Ó? Estica aqui, encaixa aqui, tá vendo? Esse ângulo com o outro ângulo, dá um piquezinho aqui. Para você saber onde é o meio desse lado. Porque agora nós vamos colocar, olha, esse pique direcionado no dentinho aqui do zíper, tá? Que aí você tem certeza que tá no meio. Eu fiz também, olha, medindo aqui, deixa eu só conferir, oito por quatro. Eu fiz aqueles puxadores, sabe? Que a gente bota assim pra apoiar, pra gente puxar. Aí eu vou botar dos dois lados, né? Porque esses puxadores eles fazem falta quando não tem. Deixa bem certinho. Eu não quero a minha necessidade torta. Ó. Pode botar aqui bem em cima do zíper, tá? Ele tá grande, eu vou deixar um pedacinho assim de fora. Ó. Isso também não tem assim uma medida muito certa, sabe? Você pega um retalhinho e faz. E agora você costura aqui, ó. Faz uma costura pé de máquina, Tá? Pronto. Esse excesso todo aqui, agora você corta, ó. Tá? Vai fazer exatamente a mesma coisa aqui do outro lado, tá? Costurado, olha, os dois ladinhos, tá? Tudo bonitinho. Aí eu cortei também, olha, dois pedacinhos de tecido, medindo oito por quatro. Que é pra gente fazer aqui, ó, o acabamento. Se você preferir, você pode também fazer com o viés pronto, tá? Dobra aqui essas pontinhas pra trás e vai passar também, olha, uma costura pé de máquina. A gente dobra assim pra trás, que é para poder. Ele já, quando virar pra cá, olha, já vira com acabamento, tá? Ó, já vira. Com essa pontinha aqui dobradinho. Aí, você acerta, dobra aqui. Deixa eu pegar um eclipsezinho, ó, ficar bem bonitinho, ninguém sair do lugar. Porque aqui eu também vou colocar a minha etiqueta com os meus dados, lembra? Então, quando eu for fechar aqui agora, ó, deixa eu botar aqui. Já vai ficar aqui essa minha etiqueta, ó. Vou colocar ela exatamente aqui. Que aí ela fica no fundo da peça, né? Fica bonitinho. Quando a pessoa quiser ver meus dados, é só ela virar, tá? E aí, agora aqui, a gente passa uma costura para rebater. Dei ali, a etiqueta, ó. fica com acabamento excelente, ok? Nós vamos fazer ó, que graça. Nós vamos fazer exatamente a mesma coisa aqui, só que não vai ter etiqueta. Tá, pronto, pessoal. Vou desvirar junto com vocês. Olha, abre os dois zíperes, tá? Empurra aqui os acabamentos para ficar bem bonitinho essas caixinhas de leite, tá? A minha etiquetinha lá dentro, olha. Super bem acabadinho, forro preso. Você pode vender como estojo, pode vender como uma necessaire. Olha que graça, gente. Ai, olha, eu fiz super bem ter colocado essa etiqueta graciosa, hein? Porque olha que graça! Eu mesma faço, eu mesmo gosto. Eu tenho vontade de ficar com tudo, gente. <laughs> Mas eu não posso. Olha isso, gente, olha como é que fica bem firminho, ó, só no TNT, tá vendo? Olha que linda, que linda, que linda que ficou. O acabamento interno, ó, olha isso. Maravilhoso, forro preso, a minha etiquetinha. Maravilhoso, gente, espero muitíssimo que vocês tenham gostado. Olha, eu vou botar as coisas aqui pra vocês verem que cabe, né, assim, um estojo, então, pincel de maquiagem, ó, cabe bastante coisa aqui dentro. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Eu amei de paixão. Eu amo essa. Amei de paixão, tá? Eu amo essas cores assim, olha, super colorida. Eu acho que dá uma vibração bacana, né? Deixa a gente alegre só de olhar, tá bem? Gente, quem gostou, não esquece, deixa aquele like bacana aí para mim. Isso me ajuda muito aqui no canal. Vocês não têm noção do quanto. Tá? Eu preciso de mais visualizações nesse canal, até mesmo para me manter motivada, tá? É, se possível, comentem da onde que vocês estão assistindo, que eu gosto muito de saber até onde os nossos vídeos estão chegando. E também compartilha nos seus grupos de Facebook, de WhatsApp, que eu tenho certeza que você faz parte de algum, algum grupo de costura criativa. Com certeza você faz parte, tá bem? Quem gostou tanto, gost... quiser adquirir, olha, essa lindeza. Ela estará disponível no nosso site para venda, tá? O site é www.atelifiusepatbycris.com.br, tá? O endereço dele vai estar também aqui na descrição do vídeo, tá? Vai estar em azul, é só você clicar que vai te jogar direto lá pro, pro site, tá bem? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima!